das corujas, formaram dois combinados, o time do quebra-dedo e o time do pé-rapado. A bicharada reunido, formaram logo o seu quadro. Nós fomos ver esse jogo, por ser um jogo falado. A bicharada pedindo pro jogo ser irradiado. A estação do lugar, TRJ bichado. Explique, era o jumento, rapaz fino a ter parado. Às 15 horas da tarde, o jogo foi começado. O time do quebra-dedo tinha fama de campeão. Sapo jogava no cor, deck de espera o leão. Cavalo, deck de avanço, um arco esquerdo friado. Viado de centro e arco, arco direito gambá. A linha tava um perigo, na meia jogava o rato. No centro jogava o tigre, na outra meia o macaco. Na esquerda jogava o bode, direita jogava o gato. Vem pra tua de juiz, foi convidado o lagarto. Vai começar a peleja! O tigre deu a saída, o eio foi pra tirar. O tigre passou pro bode, mas quando ele foi chutar, puxaram a barba do bode, o bode foi reclamar. Juiz falou que não viu, cachorro já quis brigar. A cabra mulher do bode xingou juiz de ladrão. Torcida do quebra-dedo fizeram reclamação. A capivara e a cutia pegaram xingar o leão. Preguiça dava risada de ver o sapo de carção. Lagarto que era o juiz na hora dele apitar. Tinha engolido o apito, não pôde o jogo parar. A torcida entrou no campo, de pau, de faca e punhar. O pau comeu direitinho, mataram três no lugar. O bode ficou ferido, mataram o velho leão. Rasgaram a saia da cabra, cavalo quebrou a mão. O sapo saiu correndo, jogou-se num ribeirão. Porque na hora da briga, ele ficou sem carção. O jogo não terminou, por isso ficou empatado. Agora vamos falar do centro arfumiado. Nervoso ele dizia, entre suspiros e ais. Que jogo bruto, meu Deus, que estupidez. Assim não jogo, não jogo, não jogo mais.